Caros estudantes, tudo bem com vocês? Nas minhas mãos está uma linda questão de física que contempla fenômenos ondulatórios, um assunto muitíssimo importante. Vamos a ela, vamos lá. A luz natural é uma luz não polarizada, que vibra em todas as direções. No entanto, sempre que um raio de luz é emitido pelo sol encontra uma estrada molhada, a luz é parcialmente refletida pela água e orientada em uma direção. Em outras palavras, ela é polarizada. As lentes polarizadas evitam reflexos de luz e imagens espelhadas. Como resultado, elas protegem os usuários do cansaço dos olhos, pois eles não precisam mais se ajustar as mudanças constantes na condição nas condições de luz. Então vamos lá. Essa primeira imagem mostra sem lentes polarizadas como ficaria e nessa segunda imagem com lentes polarizadas, uma imagem mais limpa, mais clara, sem os reflexos indesejados. Excelente. A eficácia das lentes com filtro de polarização só é totalmente garantida, impedindo que os raios polarizados oriundos das poças atinjam a visão do condutor, se a direção da polarização da luz refletida pela estrada molhada e a direção do eixo de polarização da luz após atravessar o filtro forem. Muito bem, uma questão excelente que envolve o conteúdo de polarização que é a filtragem a eliminação a contenção de raios indesejáveis eu estou querendo desenhar aqui um polarizador se eu propuser de repente um filtro como esse aqui ó em pé ele vai deixar passar as vibrações na vertical mas ele conteria as vibrações na horizontal exatamente portanto é necessário que sejam perpendiculares para que haja a eliminação, para que aconteça a, a contenção. Repetindo, se eu propus um filtro na vertical, atravessarão esse buraco que eu propus aqui, ó, vibrações na vertical. Porém, se fossem vibrações na horizontal, elas não poderiam atravessar. Portanto, meus caros estudantes, letra E de escola uma questão impressionante, muito importante. Um grande abraço, gente. Até a próxima. Tchau, tchau. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Nas minhas mãos está uma ótima questão de física que nós vamos apresentá-los agora mesmo. Vamos lá. As microondas têm alta capacidade de penetração na comida, o que possibilita o cozimento por dentro e não a partir da superfície. Como ocorre nos fornos convencionais. Além disso, não fazem vibrar as moléculas de vidro ou plástico que não se aquecem no interior do forno. Essa é uma questão da competência 1, habilidade 1, também envolvendo fenômenos ondulatórios. A situação descrita no texto ocorre devido a um fenômeno físico ondulatório denominado de que? rapidamente, meus caros. Difração é o encurvamento de uma onda quando ela contorna um obstáculo. Isso não tem nenhuma relação com o que nós citamos nos micro-ondas. Interferência, o que está na letra B, é quando uma onda encontra no seu caminho outra onda. Ah, então uma se chocaria com a outra, gerando a interferência, também não há nenhuma relação disso. No texto, reflexão é quando a onda incide numa superfície e volta a se propagar no mesmo meio, mantendo a sua velocidade. Refração é quando ela altera a velocidade ao atravessar de um meio para o outro. Perceba que conhecendo os fenômenos, não houve nenhuma relação de qualquer um desses quatro aqui com o micro-ondas agora. Ressonância, que é a resposta correta. Tem a ver exatamente com vibrações de mesma frequência. No caso de um forno de microondas, ele emite vibrações com a frequência igual à da água, para que alimentos hidratados possam ser aquecidos. Portanto, ressonância é quando dois, duas fontes vibram com a mesma frequência, permitindo, portanto, que haja essa sobrecarga de energia. Meus caros estudantes, então. Essa é uma questão cuja resposta correta é a alternativa é de escola, minha gente. Um grande abraço, bons estudos e até a próxima. Tchau, tchau. Uma questão que vai abordar a nomenclatura da química orgânica dentro de um contexto bioquímico. Vejamos. Os ácidos graxos insaturados podem ser classificados como a nomenclatura ômega. Nesse caso, a distância entre o grupamento metila da extremidade, que seria exatamente esse grupamento, e a última dupla ligação da cadeia. E aí, quem seria essa última? Em um ácido, o carbono 1 é o do grupo funcional. E aí vamos ter o 2, o 3, o 4, o 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e o 18. Mas em relação ao grupamento metil, a última ligação dupla, ela está aqui, ó, na posição 3. O que vai caracterizar o que nós chamamos de ômega 3. Observe que vamos ter um total de 18 carbonos, que está representado na nomenclatura, 18. Vamos ter um total de 3 insaturações. E aí esse delta, ele é citado no enunciado, com relação a onde estão essas ligações duplas. Então observe que contando da carboxila, vamos ter uma primeira ligação dupla no carbono 9, partindo do 9, vamos ter uma ligação dupla partindo do 12 e vamos ter uma ligação dupla partindo do 15. Então por isso que fica delta 9, 12, 15. No comando da questão ele pede o seguinte: o ácido araquidônico representado a seguir é um ácido graxo é essencial que possui como nomenclatura ômega. Então vejamos. Temos o carbono 1 do grupo funcional, o 2, o 3, o 4, o 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, e aí vamos completando até o 20. Então, no total, vamos ter 20 átomos de carbono. Observe que as ligações duplas elas vão estar no carbono 5, partindo do 5, partindo do 8, partindo do 11 e partindo do 14 que é exatamente os deltas. Né? Então, vamos ter o delta 5, delta 8, delta 11, delta 14. Temos um total de 20 carbonos. E vamos ter um total de 4 insaturações. Então vamos ter 24. Mas observe que o grupamento metil, ele se encontra exatamente aqui. E a distância dele para a última ligação dupla vai ser de 1, 2, 3, 4, 5, 6. Caracterizando assim, então, o que nós chamamos de ômega 6. Gabarito, letra A. Uma questão que vai abordar as propriedades dos compostos orgânicos. Observe o enunciado. Embora a vacinação seja a ferramenta de primeira escolha para a prevenção da influência, os antivirais específicos são medicamentos de grande relevância na prevenção e controle da doença. Atualmente estão disponíveis na Europa e nos Estados Unidos quatro medicamentos antivirais específicos para a influência. Os fármacos classificados amantadina, rimantadina e os antivirais de segunda geração, o e zanamivir, sendo que estes dois últimos também foram licenciados pelas autoridades sanitárias brasileiras e estão disponíveis no mercado desde 2000. Observe a seguir as fórmulas estruturais dos fármacos citados no texto e observe que as quatro substâncias elas apresentam algo em comum. Vamos ter a presença da função orgânica que nós chamamos de amina. E aí, ao observarmos as aminas, podemos observar a presença de um nitrogênio formando três ligações. Só que o nitrogênio tem cinco elétrons na última camada, compartilhando três dos cinco, sobrando aí um par de elétrons. A presença de um par de elétrons não ligante no nitrogênio, permite que ele atue como uma base pelo conceito de Lewis, onde base é toda espécie química capaz de doar um par de elétrons. Então, a presença do par de elétrons permite uma interação com o H+, ou seja, em um meio ácido, fazendo com que as aminas apresentem a natureza básica. Então, esse par de elétrons ele vai atacar o hidrogênio e aí vamos ter a formação... Do que nós chamamos de sal de amônio, onde vamos ter aí o nitrogênio fazendo uma ligação além do permitido. Então vejamos os itens. Uma semelhança química entre esses compostos é a letra A, capacidade de reagir com ácidos formando sais de amônio, que é exatamente o nosso item correto, em função das aminas apresentarem um nitrogênio com um par de elétrons não ligante, onde elas podem exercer o ataque. Por meio de dissipar ao H, ou seja, a letra A é a letra correta. A questão cita o seguinte: Na seleção de substâncias que atuem no controle do mosquito Aedes, uma substância importantíssima é o metopreno. Ele atua na fase de desenvolvimento do mosquito, impedindo que seu ciclo seja concluído. Esse composto é um larvicida utilizado em larga escala. A estrutura do metopreno possui um grupamento éster e aí vamos lembrar que o grupamento éster, ele tem a região do carboxilato, conjugado com ligação dupla, um grupo metóxi, que no caso vai ser o CH3 oxigênio, ligado a um carbono terciário, que é um carbono que está ligado a outros três, e cinco carbonos sp2, que são carbonos que fazem uma dupla, e duas simples. Quando ele cita a expressão conjugado, é exatamente porque você vai ter ligações duplas alternadas próximas ao grupamento do éster. Então vejamos. Na letra A, observe que a ligação pi da região do carboxilato, ela não está alternando com a ligação pi da região circulada. Então para que isso ocorra, vamos ter que ter a presença de pi, não pi, pi. Então, por exemplo, na letra B, essa região é uma região que ela está conjugada, porque eu vou ter ligações pi alternadas, né? Pi, não pi, pi, não pi, pi. Porém, na letra A, esse sistema de conjugação, ele não é obedecido. Porém, a letra B não é a letra correta, porque ele fala da presença de um grupo que nós chamamos de metóxi. E essa região ela vai caracterizar um grupo do tipo etox, já que eu tenho dois carbonos. Na letra C, o sistema conjugado não é obedecido. Então, eu tenho uma ligação pi, depois eu vou ter duas, três ligações simples para ter novamente uma pi, o que não vai caracterizar o sistema de conjugação. Na letra D, observe. Vamos ter a região do éster que é a região do carboxilato, vamos ter ligações pi alternadas caracterizando o sistema conjugado. Vamos ter a presença de um grupo metoxi que está ligado a um carbono terciário, que é um carbono que está ligado a outros três carbonos, caracterizando assim o grupo correto. Então, letra D de dado. A questão trata das funções dos pesticidas ou praguecidas e seus efeitos sobre o meio ambiente. É interessante que você perceba que a revolução industrial, ela permitiu o aperfeiçoamento não só de técnicas de produção de alimentos, mas também de conservação de alimentos. Da mesma maneira, favoreceu muito o controle de certas bacterioses, micoses, protozooses e verminoses. Por outro lado, um grande avanço tecnológico favoreceu também o advento de algumas vacinas, definitivas ou não, como também a produção do soro. Isso fez com que se aumentasse muito a natalidade e uma queda exponencial nos índices de mortalidade humana. Um dos adventos, também como efeito de um aperfeiçoamento gerado de um desenvolvimento mecânico e tecnológico, foi a utilização de compostos químicos, ou seja, pesticidas, que fizessem com que o homem pudesse ter um controle sobre as pragas que podiam afetar sua própria qualidade de vida, como também que pudesse afetar a criação de animais e determinadas culturas vegetais. Mas eu poderia entender também o uso dos pesticidas como uma incidência que pudesse, por exemplo, afetar muito ou afetar drasticamente o meio ambiente. Uma vez que os pesticidas podem eliminar cópias ou linhagens mutantes, previamente não resistentes, não só de micro mas também de insetos. Descrevi o inseto porque, dependendo da praga a que o pesticida se destina, poderemos encontrar o inseticida, o moluscocida, o acaricida, o nematicida e aí sucessivamente. Mas o pesticida pode também envenenar o alimento. Lembre da bioacumulação. Onde eu tenho uma cadeia alimentar, onde a partir do produtor, com a bioacumulação, eu devo encontrar... Um, uma concentração maior do pesticida normalmente nos últimos níveis tróficos, níveis estes ocupados pelo homem. Por outro lado também, os pesticidas podem eliminar indivíduos úteis ou ainda indivíduos que possam ser polinizadores ou ainda indiferentes. Então a questão diz, os pesticidas não foram muito eficazes em reduzir a perda de safras, como alguns especialistas esperavam quando essas substâncias passaram a ser empregadas em larga escala. fatores diversos como a resistência genética e reduções de predadores naturais são alguns dos elementos que resultaram em menor eficácia dos pesticidas. Por meio das, da ação seletiva, essas substâncias passaram de aliados a vilões e, de acordo com o texto e diria de acordo com o nosso comentário, a utilização dos pesticidas, Resultaram em seleção de linhagens de pragas que são geneticamente resistentes. E, portanto, o item correto é a letra A. Lembre que, de acordo com esse resultado, o uso indiscriminado do pesticida vai fazendo com que este possa perder a sua eficácia. A questão trata da utilização de vacinas e soro. Eu lembro que a rubéola é uma virose clássica popular como exantema clássico de infância. Tem como agente etiológico um rubivírus. A família é Togaviridae. É um vírus de RNA, transmitido tanto por questão respiratória como também por secreções Nasofaringeas. A rubella preocupa muito, principalmente, quando a gravídica contra este vírus no primeiro trimestre da gravidez. Uma vez que, nesta situação, na maioria dos casos, o feto pode apresentar cegueira como também comprometimento, além de outros órgãos, de sistema nervoso central. Muito bem, sistema nervoso central fetal. Mas existe uma vacina, inclusive a vacina para rubéola, vem na vacina Cebi, que é uma tríplice, mas ela contém um vírus enfraquecido. Inclusive essa vacina, já que tem um vírus enfraquecido, ela mimetiza uma infecção real, fazendo com que o indivíduo passe a produzir anticorpos específicos. Neste caso, vamos dizer que na situação 1 um que a questão pede, a vacinação em dia é vida rubéola, o que pode provocar malformações fetais. Então, neste caso, a vacinação ela é ativa e prolongada. Entretanto, a situação 2 da questão leva em conta o soro antibotrópico. No caso antibotrópico, é o soro da jararaca. Eu diria. Que é essa espécie de serpente, Botropus jararaca, tem uma neurotoxina paralisante e, no caso, eu deveria combatê-la com o soro antibotrópico. Como o soro já vem com o anticorpo pronto, eu diria que, neste caso, nós teremos uma imunização passiva e transitória. Então, os tipos de imunidade. Proporcionada nas situações 1 e 2, são respectivamente ativa e prolongada, passiva e transitória. E, portanto, o item correto para a nossa questão é justamente a letra B. A questão trata de adaptação de plantas a determinados tipos de solo relacionada a uma relação ecológica as plantas obtêm do meio as substâncias básicas e específicas para que as suas reações bioquímicas possam ocorrer naturalmente, promovendo então o seu crescimento e o seu desenvolvimento. Ou seja, o seu aumento de tamanho durante a vida e as diferenciações celulares. A partir da luz, CO2 e água sintetiza seus carboidratos para que possa desenvolver seus processos que demandam energia. Mas utilizam do solo as substâncias inorgânicas essenciais, ou os elementos essenciais, tais como o fósforo, o qual eu poderia classificar como macronutriente. O macronutriente é aquele elemento que é exigido normalmente em grandes concentrações e que é vital para que determinadas reações químicas. Ocorram para a manutenção da vida vegetal. O fósforo, por exemplo, ele é requerido normalmente em uma quantidade equivalente a mil miligramas para cada quilogramo de massa seca. Isso significa dizer que se um solo tropical apresenta carência de fósforo, como é que uma planta vai se adaptar a essa condição? É o que indica a nossa questão, a qual afirma que Solos tropicais costumam apresentar carência de fósforo. Assim, uma adaptação comum em plantas dessas regiões é a associação de fungos micorrísicos. Lembro que uma micorrisa é uma associação de fungo com raiz, normalmente de leguminosas. E crescem esses fungos em suas raízes, facilitando a absorção de água e nutrientes do solo em troca de matéria orgânica. Proveniente da fotossíntese das plantas. Perceba que na imagem nós temos uma angiosperma dicotiledônia, a qual a micorriza está ausente. Mas perceba que as angiospermas tratadas em solo tropical, com, com carência de fósforo, mas na presença do fungo, este fungo facilita. A absorção do fósforo, e em detrimento disso, a planta oferece para este organismo o hábito para viver e os nutrientes, uma vez que fungos, micorrisos, são heterotróficos. Então a questão indica o seguinte: com base no texto e na imagem apresentada, a interação descrita é: estamos tratando de um mutualismo, ou seja, no qual. Ambas as espécies são favorecidas de forma obrigatória. E, portanto, o item correto é a letra C. É importante que você perceba dois detalhes. Primeiro, na questão, a coexistência é obrigatória. Mas, na natureza, o mutualismo pode ser também obrigatório para pelo menos um dos indivíduos envolvidos na relação. E o mutualismo tradicional. Ele é naturalmente denominado de mutualismo obrigatório, enquanto que a protocooperação ela pode ser também denominada de um mutualismo facultativo. O ácido ascórbico, também conhecido como vitamina C, é produzido sinteticamente e extensivamente usado na indústria de alimentos pela ação antioxidante, ou seja, ele funciona como um agente redutor. Em muitos alimentos é adicionado como suplemento sendo usado na medicina na forma de pílulas, como componente de tabletes multivitamínicos. O ácido ascórbico é um agente redutor em solução aquosa. Essa propriedade torna-se menos pronunciada em meio não aquoso. O caráter ácido e a ação redutora da vitamina C são atribuídos à função orgânica. Observe que ao visualizarmos a estrutura da vitamina C, vamos verificar... A hidroxila ou oxidrila ligada a um carbono saturado, caracterizando o álcool. Vamos ter uma região do carboxilato, caracterizando o éster. E vamos ter a presença da hidroxila ligada a um carbono que faz dupla, que é o que nós chamamos de enol. No caso das funções que apresentam capacidade em liberar o hidrogênio, e aí vamos ter o ácido o carboxílico e aí vamos ter uma outra função orgânica que apresenta tal propriedade que é o chamado de enol então o ácido carboxílico o enol e o fenol eles apresentam a capacidade de liberar o hidrogênio em meio aquoso e isso se dá exatamente porque quando o hidrogênio ele é liberado então a carga negativa do oxigênio ela pode ser estabilizada por ressonância então, no caso do enol, ele é o que proporciona à vitamina C esse caráter ácido. Então, ele apresenta três funções: o álcool, o éster e o enol. E aí, eu vou lembrar que o enol, juntamente com o fenol e o ácido carboxílico, são espécies químicas capazes de liberar o hidrogênio em meio aquoso. Então, esse caráter ácido que ele apresenta, que também está vinculado à ação redutora. Então é caracterizado pela função orgânica em no gabarito letra C. O cacau é uma angiosperma. É uma planta extensamente plantada ou cultivada no sul da Bahia. Trata-se de uma dicotiledônia. Apresenta flores pentâmeras, diclamídeas. Entretanto, apresenta flores monóclinas. A questão indica que o plantio do cacau deve ser feito em períodos de muita chuva, em covas, e o espaçamento é de 3 em 3 metros, cabendo 1.111 cacaueiros em um hectare, ou seja, 10 mil metros quadrados. Pode ser também usado o espaçamento de 3,5 metros a 2,5 metros dando 1.142 mudas por hectare. A questão quer saber por que, que este espaçamento é importante. A recomendação descrita é enfática quanto às distâncias entre as mudas de cacau. Esse procedimento propicia o aumento da produtividade por, pois bem, a produtividade se refere à síntese de matéria orgânica. Por se tratar de uma dicotiledônia apresenta raízes axiais ou pivotantes? Bom, deve recolher do meio as, os macro e os micronutrientes de que necessitam para as suas reações metabólicas que caracterizam o seu autotrofismo. Ora, sem enfático quanto à distância, o aumento da produtividade vai se dar. Porque você vai minimizar os efeitos da competição intra-específica. Ou seja, a planta também compete. Porque vai competir pelo espaço, nutrientes, água. Ora, então você vai aumentar a produtividade. Então ficou claro pela nossa questão que a proposição correta é o que está indicado no item E. o Cambriano. A especiação sempre ocorreu, como também a extinção de determinados grupos, não só de animais, como também de vegetais, como também de protistas, como de monera, como também de fungo. A questão retrata que as formas de vida complexas sempre surgem e se desenvolvem, mas no mundo microscópico há uma guerra entre bactérias, fungos e vírus. Pela disputa de espaço. Microorganismos normalmente são ubíquos, são encontrados nos mais diversos hábitos da biosfera. Poderemos encontrar, por exemplo, microorganismos em região abissal, mas também poderemos encontrar sendo arrastados por correntes de ar até grandes altitudes. Mas de uma maneira geral, são encontrados no homem em cavidades, mas também. Em qualquer ambiente onde, for, onde possam encontrar alimento, um pH, uma umidade e temperatura que eles sejam ideais ou ótimas para que possam exercer suas atividades metabólicas. Muito bem. Mas a questão trata da questão de que muitas formas bacterianas morriam ao se aproximar de bolores. Acontece que o fungo, ele normalmente elimina substâncias químicas no ambiente como antibióticos cuja expressão é determinada geneticamente. O fato pode ser explicado porque? Sendo estruturas imóveis, é interessante que estes fungos liberem substâncias químicas como uma defesa ou ainda como uma territorialidade para que possam crescer como também se proliferar. Bom, a questão também indica que a mutação de poucas espécies bacterianas as tornavam resistentes. Nesse amensalismo ou nessa antibiose, os bolores vão liberando substâncias químicas, vão eliminando indivíduos previamente não resistentes, enquanto as cópias existentes proliferam. Então a questão indica que no mundo microscópico. Ele caminha uma corrida armamentista de antibióticos e de antídotos. E na luta pela sobrevivência, travada entre os constituintes desse mundo microscópico, ou seja, de micro o que se verifica é a produção de substâncias que neutraliza a ação de agentes antibacterianos. E essa expressão destes antibacterianos é determinada. Geneticamente, o que torna o item correto a letra B. Caríssimos alunos, que legal estamos juntos. Quero convidá-los a resolver uma linda questão de ondulatória, contemplando a ênfase dos fenômenos ondulatórios. Olha só: em uma aula, um professor traz uma cuba contendo água em seu interior e um pequeno objeto que flutua na água. Com esse sistema inicialmente em repouso, ele pede aos alunos que se aproximem e toca a superfície da água periodicamente com um dos dedos, produzindo ondas que se propagam por toda a superfície do líquido. Os alunos observaram que, quando essas ondas chegavam ao objeto, contornavam-no e continuavam se propagando. Muito bem. Competência 1, um, habilidade 1. Um, esse fenômeno ondulatório também ocorre quando um ou uma. Uau, meus caros, observem bem. O que trata essa questão? Quando as ondas provo provocadas pelo badalar dos dedos dele na água. Ó, ele estava tocando alguma coisa na água periodicamente, produzindo perturbações na água. Na ocasião em que alcançavam o objeto. Havia um contorno do objeto. O encurvamento da onda com o contorno do objeto. Isso é qual fenômeno ondulatório? Difração. O encurvamento da onda com o fato de ela poder contornar um obstáculo. Na alternativa A, ele sugere: estação de rádio interfere na comunicação de outra que possui frequência próxima. Veja, olha a dica. Interfere interferência não é o fenômeno citado na B pessoa consegue diferenciar a nota lá de um violino e de um piano mesmo de olhos fechados essa propriedade seria o timbre da onda que também não foi mencionado no enunciado difração é o que nós estamos procurando na letra C de casa ele sugere porção de comida aumenta sua temperatura Após ser aquecida por um minuto em um microondas, em um forno de micro-ondas. Dessa vez temos aí o fenômeno da ressonância, que é quando as ondas de mesma frequência acabam experimentando uma superposição. Muito bem, também não é disso que nós estamos tratando. Na D ele sugere: pessoa consegue ouvir de um lado de um muro o que outra pessoa está falando de outro lado sem vê-la muito bem caríssimos alunos essa é a opção correta quando alguém está de um lado e começa a se comunicar gritando falando bravejando a outra pessoa do outro lado pode escutá-la porque o som contorna o obstáculo experimentando um encurvamento não é possível que elas se vejam porque a luz neste caso não se difrata, mas realmente a difração está evidenciada pelo som. Nós vamos marcar a opção D de dado. E na alternativa é, o morcego consegue saber a posição e a distância de objetos por meio da emissão e recepção de ondas sonoras. Dessa vez ele está citando aí o fenômeno da reflexão, o fato de as ondas incidirem e depois voltarem ao mesmo local onde elas surgiram. Marcaremos, portanto, Letra D de dado nessa linda questão. Olá, pessoal! Vamos tratar nessa questão de estruturas orgânicas e do carbono como um todo. Vamos então ao enunciado? O grafeno é um material constituído por uma camada extremamente fina de grafite, o mesmo encontrado em qualquer lápis comum usado para escrever. A diferença é que o grafeno possui uma estrutura hexagonal cujos átomos individuais estão distribuídos, gerando uma fina camada de carbono. Bom, aqui a gente tem que entender essa estruturazinha aqui, né? Entender aqui que na estrutura nós temos a presença de vários carbonos, né? E uma ligação simples e uma ligação dupla e outra simples, sempre alternando. A estrutura do grafeno apresenta item A, cadeia saturada. Bom, pessoal, vamos relembrar um pouquinho de classificação de cadeia, né? Quando a gente entende uma cadeira, uma cadeia saturada, é aquela cadeia que só apresenta ligações simples, o que não foi o caso da questão. Como eu falei no comecinho, aquela, estru aquela estrutura ali, a gente tem que entender que vai ter carbonos numa estrutura hexagonal, né? Formando simples, duplas alternadamente. No item B nós temos carbonos primários, né? Carbonos primários, pessoal, são carbonos que só têm um carbono vizinho a ele, ligado diretamente a ele, e independe das ligações, se é simples, duplo ou tripla, né? Se ele só tem um carbono vizinho a ele, ele já é classificado como primário. O que não é o caso lá, porque a gente tem estruturas hexagonais e temos em alguns carbonos vários outros vizinhos a eles. No item C, hidrogênios primários. Bom, pessoal, Além, não é o caso de citar hidrogênios primários, já que a gente está analisando a questão do carbono e da estrutura como um todo. E não temos hidrogênios primários, né? não existe essa, essa classificação para aquela estrutura. No entender, duplas alternadas, ligações duplas alternadas, que foi justamente o que eu comentei com vocês. Naquela estrutura, nós temos realmente a forma hexagonal: nós temos o carbono com uma simples, alternando com dupla uma simples uma dupla, que já seria a opção a ser marcada. E o item é carbonos com hibridização sp3. Bom, para o carbono, a gente tem três tipos de hibridação ou hibridização, assim chamados. Temos o sp, o sp2 e o sp3. O sp3, que é o que cita aí no item é, são carbonos que só têm ligações simples. O que invalida o que foi explicado para vocês, né? Carbonos na estrutura do grafeno são carbonos que têm duplas alternadas. E se ele tem uma dupla, ele na verdade tem hibridização sp2 e não sp3. Portanto, a opção correta é o item D. A questão trata do metabolismo de eubactérias comparado com o de arqueobactérias, como também de eucária. Bom, quando se estuda a origem da vida, se percebe que as primeiras formas de vida deveriam ter sido no pré-cambriano estruturas microscópicas. E embora tivesse uma certa regulação e controle de algumas reações bioquímicas intracelulares, estes seres deveriam ser procariotos, ou seja, isentos de um material genético envolvido por uma cariomembrana e a ausência de ânulos, muito embora apresentasse um nucleoide, onde o material genético se encontrava disperso. Mas também, embora destituídos de um retículo endoplasmático rugoso, deveriam apresentar ribossomos com a capacidade de este artefato realizar a síntese proteica. A questão indica... As arqueobactérias diferem das eubactérias pela estrutura da parede celular, além de alguns aspectos metabólicos relacionados à síntese de proteínas, que as aproximam dos eucariotos. Algumas espécies vivem em ambientes inóspitos, com temperaturas entre 60 e 80 graus centígrados. Outras prosperam em locais com excesso de salinidade e algumas possuem metabolismo peculiar. Tornando-se dependentes de enxofre ou produtoras de metano. Bom, o cladograma refere-se aos domínios, ou seja, uma unidade taxonômica acima de reinos, onde temos o domínio bactéria, o domínio árquea, o domínio árquea compreende bactérias ditas extremófilas, ou seja, podem viver em hábitos bem inóspitos para a maioria dos seres vivos. E o domínio eucária, que compreende o reino fungi, protista, planta e animalia. Perceba que se eu levar em conta do pré-cambriano até os dias atuais, esse ancestral comum à arquea e eucária é mais recente, o que indica uma proximidade genética maior. Ou seja, o número de mutações... Foi muito menor se eu levar em conta a origem comum de todos os organismos celulares, no caso excetuando-se vírus. E, portanto, pelo que a questão pede, ela diz que é possível inferir que as arqueobactérias, portanto, devem apresentar uma semelhança maior com o eucarioto no padrão de síntese de proteínas, já que inclusive o material genético é mais semelhante, levando em conta que o código genético é praticamente universal e portanto o item correto para a nossa questão é a letra E. Olá, caríssimos estudantes, vamos juntos fazer aqui uma linda questão que envolve alguns conceitos de radiação, de física moderna e também de ondas eletromagnéticas. Quero chamar a sua atenção para essa primeira parte do enunciado onde ele diz: a radiação ionizante penetra de acordo com o seu tipo e energia. Muito bem. Faça uma análise de tudo o que ele escreveu e vamos ao comando da questão, que é da competência 6 e habilidade 22, a propriedade da radiação eletromagnética ionizante, que deve ser levada em consideração para avaliar, seu poder de penetração no processo descrito é. Quem de nós não conhece a expressão E é igual a H vezes F. Para que eu tenha maior energia, eu preciso ter maior frequência, já que H é constante. H é E sobre F. Com maior energia, eu preciso de maior frequência. Portanto, o poder de penetração Terá tudo a ver com a frequência que está mencionada exatamente na primeira alternativa, que é a letra A de aprovação. Ótimos estudos a todos e até a próxima, pessoal. Tchau, tchau! O texto base da questão aborda uma doença, que é a doença de Chagas, causada pelo protozoário trypanosoma cruz. Esse protozoário ele tem como hospedeiro intermediário o inseto, que é o barbeiro barbeiro e inseto que tem hábitos noturnos, hematófago, mas ao se alimentar ele também libera algumas fezes e nessas fezes existe o protozoário. Então à noite, quando em geral ele sai para se alimentar, ao picar a pessoa e sugar o seu sangue, ao mesmo tempo ele defeca. A pessoa sente a picada e coça o ferimento. Ao coçar o ferimento, o protozoário penetra na corrente sanguínea via o orifício da picada assim ela, essa, esse parasita se espalha, né, navega pelo corpo até chegar em geral o músculo cardíaco, onde ele se aloja e começa ali o processo de infecção no seu hospedeiro que é no seu hospedeiro definitivo, no caso o ser humano. Essa doença ela traz vários sintomas entre eles problemas cardíacos, sintomas mais agudos que podem ser tratados e se tiver o auxílio da medicação não evoluir para a fase crônica. Um, nos, últimos, nos últimos anos, a doença de Chagas ela tem sido muito comum na Amazônia Legal. O enunciado da questão, então, pergunta uma medida de prevenção para a redução do número de casos da zoonose na região mencionada no texto. Além dessa forma de transmissão, uma outra forma que está se tornando comum é por meio da contaminação de alimentos com as fezes do barbeiro. Ao se, é, penetrar ou passar pelo alimento, ele vai defecar. E nessas fezes encontra-se o parasita que fica alojado no alimento. Por exemplo, o açaí, ao utilizar, processar o açaí para fazer o suco ou algum alimento derivado, esse inseto ele acaba sendo espremido e assim as suas fezes contaminam esse alimento que vai ser ingerido, em geral, cru. Por isso, as pessoas acabam atingir, adquirindo o parasita de uma forma secundária. Portanto, o gabarito da questão, letra E. O estímulo a práticas de higiene no consumo e na manipulação de alimentos naturais. Com a prática da higiene e da manipulação adequada, esse alimento não será contaminado pelo inseto, consequentemente, o risco de contaminação, o risco dele ser espremido e liberar suas fezes também é pequeno. Alternativa da questão: letra E. A questão aborda sobre imagens feitas de uma fl da floresta atlântica entre os anos de 2013 e os anos de 2008. O texto base da questão a imagem a seguir é proveniente de uma mesma área de regeneração na floresta Atlântica do litoral do Paraná entre os anos 2003 e 2008 a análise da figura é com a análise da figura é possível verificar que há uma área desmatada e aos poucos a vegetação começa a se recuperar com plantas rasteiras, uma vegetação herbácea, seguindo uma vegetação arbustiva, até chegar às plantas de maior porte, árvores de grande porte. Em 2008, esse processo refere-se a uma sucessão de eventos chamada de sucessão ecológica. Sucessão ecológica é um evento em que acontece a regeneração da, de uma área desmatada, ou então a partir de uma região de que não antes era habitada. Se a regeneração, ou seja, se a sucessão ecológica ela inicia de uma região que nunca foi habitada, um ambiente inhóspito, a gente chama de sucessão primária. E aí os seres pioneiros é que vão garantir a condição para que outros seres possam ir se estabelecendo. Quando eu tenho uma área já pronta, ou seja, uma região clímax, que já tem, já tem toda a sua condição estabilizada, ou seja, uma comunidade estável e passa por algum processo como, por exemplo, desmatamento ou queimada e é destruída, então vai se iniciar um outro processo de regeneração, que é a sucessão secundária. Nessa sucessão secundária, na comunidade clímax, nem sempre os mesmos organismos estarão os mesmos organismos que estavam na comunidade anterior. Mas essa sucessão termina em uma população, em um conjunto de seres que estão estáveis, se reproduzem e têm toda uma qualidade mais estabilizado. Portanto, a questão, se refere, né, o enunciado da questão pergunta sobre o conjunto de alterações observadas no ambiente registrado é um exemplo de sucessão ecológica. Portanto, alternativa C. Gabarito da questão, alternativa C. Olá, aluno, tudo bem? Continuamos a nossa correção do simulado Sazenem e a questão que nós vamos corrigir agora é mais uma questão de ondulatória. Acompanhe a leitura dela aqui comigo. Olha só. Se olharmos o oceano de cima, de um ponto mais elevado em uma costa, vemos o padrão horizontal de cristas de onda que se aproximam dela. Nota-se que, seja lá em que direção venham as ondas, elas acabam se curvando ao chegar mais perto da costa, de modo a incidirem a praia quase perpendicularmente a ela. O que se passa é que, quando uma onda se aproxima da costa em direção que faz um determinado ângulo com a costa, as partes mais próximas da costa sentem o fundo mais cedo e, nessas partes, a velocidade de propagação das ondas diminui. A situação descrita no texto ocorre devido a um fenômeno físico ondulatório denominado. E aí a questão nos traz cinco opções: alternativa A, difração, alternativa B, interferência, alternativa C, reflexão, alternativa D, refração e alternativa E, ressonância. Vamos dar uma voltada lá no texto e vamos ver algumas coisas que vão definir para a gente qual é o fenômeno que acontece a gente vê aqui ó que a velocidade de propagação da onda então há uma mudança na velocidade da onda certo outra coisa que a gente deve notar é que há uma mudança na direção seja lá qual for a direção que elas venham elas acabam se curvando para chegar mais perto da costa de modo a incidirem perpendicularmente entre ela. Então, nós temos acontecendo aí uma variação da velocidade da onda e uma mudança na direção dela. Essas são características, pessoal, de um fenômeno ondulatório chamado refração. Refração que está representada aqui no item D das nossas respostas. Então, é isso, pessoal. Obrigado pela atenção de vocês. Até a próxima.